Todos estão fora e Y a salvo. Los últimos quatro ninos, Y, su entrenador de futebol, foram rescatados hoje com êxito de Laqueba em Tailândia em Lakeabangkeda do atrapados desde há mais de 2 semanas, anunciou a armada tailandesa. Tras um complejo e Y árduo trabalho que começou desde ao domingo passado, buzos de elite e Y membros de la marina tailandesa lograram sacar a los 13 integrantes da equipe infantil de futebol, Jabali Salva Arrisco e o caso tenia em vilo a la comunidade internacional. Los 12 Jabali Salva Y su entrenador foram evacuados de Laqueba, informou el cuerpo de élite de la marina tailandesa que participou em ao rescate. Oxo de los 12 meninos abandonaram Laqueba entre el domingo y el lunes. O rescate põe fim a um complejo operativo que atrapola a atenção do mundo inteiro, desencadena masivas jornadas de oração em Tailândia. Y conta com a colaboração de buzos experimentados de vários países. Estaban atrapados em Laqueba Tanuan Nang Nong, que se inunda por las lluvias del monzón durante sua visita, luego de um partido de entrenamento el 23 de junho. Los membros de salvamento, junto a los ninos, superaram um complejo de labirínticas galerias parcialmente inundadas Y com desniveles Y visibilidade nula para alcançar la boca de Laqueba. La dificuldade de la operação queda patente com la muerte el jueves passado de um voluntário antigo membro de los grupos de élite de la marina ao quedar sem oxígeno durante uma missão subaquática. Los medios internacionales enviaram cientos de periodistas ao lugar e Y los ninos receberam mensagens de apoio de celebridades de lo mais diverso, desde ao presidente estadunidense, Donald Trump, hasta el guru de la tecnologia Elon Musk, passando por el astro argentino del futebol Lionel Messi. A recuperação os 13 permaneceram ao menos uma semana em hospital provincial de Chiang Rai para someter-se a um completo check-up médico. Los primeros 8 rescatados tienen buen ánimo Y um sistema imunológico forte porque juegan ao futebol, señaló um responsável médico. Dos velos, que mostravam sintomas de pneumonia, receberam antibióticos Y se encontram em um estado normal, diz o responsável, que indicou que todos permaneceram em observação em um hospital durante uma semana, a um que receberam uma recompensa, pão untado com chocolate, como haviam pedido. Los futebolistas de los Jabali Salva passaram 9 dias em las entranas de Laqueba hasta que dos buzos britânicos lograram dar com elos, a princípios de la semana passada. Demacrados pero vivos, estaban encaramados em uma roca a mais de 4 km de la entrada de Laqueba. Tras el descubrimiento, los socorristas revisaram desesperadamente todas las opciones posibles, desde cavar túneis desde la montana hasta hacerles esperar bajo tierra durante semanas ao fim de la época del monzón. Pero frente a la amenaza de nuevas lluvias Y de una barrada de los niveles de oxígeno en la cámara en la que estaba refugiado el grupo, las autoridades decidieron el domingo julgar-se el todo por el todo e iniciar la evacuación. Mas informação em MSN, los ninos rescatados de Laqueba, gozam de buena salud, vídeo de Reuters, has clique para ver el vídeo completo, vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT la reina Isabel assiste a la celebração del centenario de la RAF Londres has sido testigo. De la celebração del centenario de la Real Fuerza Aérea Britânica Reuters desde hoje aí estão a la venta los décimos de la loteria de Nabidala assento grave loteria viajera, se comienza a vender a hora, la gente compra seus décimos em seu destino de vacaciones.
Reuters confusion com el nuevo etiquetado de los combustibles em las gasolineras. Los distintivos se aplicaram em los 28 países de la Unión Europea a partir del 12 de outubro de este ano. Reuters um cancelar 0 hora em ponto 1 hora em ponto configuração desativado HDHQS de la Tailândia. Los ninos de la Coeba gozam de buena salud Tailândia. Los ninos de la Coeba gozam de buena salud. Reuters ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correcar mirar próximamente la reina Isabel assiste a la celebração da el centenario de la RAF. Reuters 0 hora e 33 minutos desde hoje aí estão a la venta los décimos de la loteria de Navidad. Reuters 0 hora e 58 minutos confusão com el nuevo etiquetado de los combustibles em las gasolineras. Reuters 1 hora e 3 minutos Tailândia, los ninos de la Coeba gozam de buena salud. Reuters 1 hora em ponto prisión provisional para los agresores de taxista em Salou. Reuters 1 hora e 2 minutos sigue la guerra contra el narcotráfico em Cádiz. Reuters 1 hora e 3 minutos crisis ao gobierno de Teresa May. Reuters 1 hora e 8 minutos sonrisas y cordialidade ao primer encuentro entre Sánchez y Torra. Reuters 1 hora e 16 minutos de Avan 114 vítimas mortais ao oeste de Japão. Reuters 0 hora e 35 minutos El Aneto colapsado de turistas. Reuters 1 hora e 9 minutos salas de espera que desesperam em los hospitales. Reuters 1 hora e 25 minutos los ruidos causantes del deterioro del oído. Reuters 1 hora e 18 minutos los 4 ninos rescatados de la Coeba de Tailândia são atendidos em el hospital. Reuters 1 hora e 4 minutos mais de 100 muertos por inundações de Japão. Reuters 0 hora e 54 minutos ao menos 10 personas remuerto y rei mas 70 heridos tras acidente de trem em Turquia. Reuters 1 hora e 3 minutos violentas protestas em Haiti por la subida del preço de los combustibles. Reuters 0 hora e 35 minutos SIGO e ENT eleva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular y síguenos.